Bom, galera, chegou mais uma vez o dia da partida. Esse dia é um dia sempre muito especial. Hoje, particularmente, parece que o dia não existiu direito. A cabeça estava num lugar e o corpo estava no outro, talvez. Esse ano parece que a ficha ainda não caiu, mas como toda partida, sempre revela algumas lágrimas. E comigo não podia ser diferente. Essa semana, especialmente ontem à noite e hoje durante o dia todo, várias mensagens de apoio e energias positivas sendo remetidas para mim. Isso é bom. É algo que me transborda por dentro. Eu não tenho nem palavras para expressar a gratidão que eu sinto por cada pessoa, por cada amigo, familiar, pessoas que eu não conheço. Isso acho que foi a cereja do bolo da partida esse ano. Várias pessoas que eu não conheço me mandando boas energias, torcendo por mim de uma forma sincera, porque não teria um porquê estar perdendo tempo, mandando mensagem e tal, se não fosse da forma mais pura e de todo o coração. Esse momento é um momento que, por mais que a ficha não tenha caído, é a hora que começa a cair. Tô entrando na cidade onde eu moro, maravilha. A exemplo dos outros anos, a gente acaba marcando um ponto de encontro. E essa transição para chegar de casa até lá é algo bem surreal, digamos assim. É um misto de magia e mistério. Envolve toda a emoção da viagem, medos, inseguranças, que sim, sinto muitos, vários. Mas isso tudo acaba dando uma reviravolta pela questão desses sentimentos bons, dessas energias positivas. E essa hora que eu parto de casa para ir até no local marcado é algo muito bacana. Eu me emociono muito. Às vezes é preciso conter as lágrimas e às vezes nem é possível contê-las. Felizmente, digamos assim, elas acabam rolando de uma forma muito especial. Porque você não sabe quem vai estar lá, é uma caixinha de surpresa, você fica imaginando quem será que vai vir, quem será que não vai. Eu sei que muitos amigos queriam estar aí, mas nem todos podem. É algo que envolve trabalho e tudo mais. Hoje é um dia de semana, então às vezes por horário e por tudo, não é todos que podem estar aí. Mas muitos dos que não podem estar aí me mandaram mensagem e eu sou eternamente grato da mesma forma. Agora é chegar, dizer tchau, dar um abraço em cada um e partir. Outra coisa bem curiosa é que nesse roteiro que eu farei ainda hoje, eu passo em algumas cidades das quais tenho outros tantos amigos de infância, outros que eu conheci nessas andanças de moto, e eu fico imaginando, será que algum deles vai estar à beira do caminho? Será que alguém vai ficar com o lencinho branco na beira da faixa para me dar suerte, amigo? Isso tudo a gente vai descobrir. Que venha a Puna, que venha o deserto mais desabitado da América, que venha um tempo emocionante de descobertas, principalmente pessoais, de desafiar limites.
e conviver comigo mesmo. Eu quanto a gente. Eu acho que pra quem tá filmando. Eu tô filmando. Ele também tá filmando. Se é o caso de filmar. Chega. Vai só cobrar? Marcelinho, se despede da Vanessinha. Tchau. Tchau, obrigado. Tchau, obrigada. Vai na frente. Vai na frente que eu vou atrás. Viu, você mara na pop, piá. Tá filmando ainda? Tranquilo. Um 27 graus, pessoal. Ronaldo Coutinho? Ronaldo Coutinho? Nem vou falar que foi a vovó que pediu, né? Nem vou falar que foi a vovó que pediu. A filmagem. Alô? Alô? Tá bem escoltado. Liga as luzes. Nossa, quanta emoção na hora da saída. É difícil conter as lágrimas num momento desse. Quanta gente reunida. Quão especial foi esse ano, a hora do tchau, com tantos amigos reunidos, pessoas importantíssimas na minha vida que fazem toda a diferença, que me incentivam, que me mantêm motivado. Meus avós, meu avô, pela primeira vez esteve comigo no último momento antes de eu sair de casa. Minha gratidão é enorme por essas pessoas que fazem toda a diferença, por todas aquelas também que queriam estar aqui presentes, mas que por motivos de força maior não puderam estar aqui. Agora é só partir, agora é aproveitar e cair de corpo, alma e coração nessa viagem. Sei que ainda vão ter pessoas à beira do caminho, amigos, minha mãe, meu padrasto, enfim. Passar por eles, um leve adeus e até a volta, se Deus quiser. Obrigado, meu Deus. Agora é eu, você e a Pop em busca do deserto mais desabitado da América.
Música.